Olá, como vai você? Eu sou Marcelo Miranda, o canal é Pés no Chão, seja bem-vindo. Como prometido, vamos continuar aqui pela Vila Matilde. O bairro é Vila Matilde, o palco do momento é Avenida Radial Leste. Avenida Radial Leste, que no vídeo número 1 mostrei saindo da Moca até a Vila Matilde. Hoje no vídeo 2 vamos da Vila Matilde, que surgiu aqui em 1922, um bairro em homenagem à filha da fazendeira Dona Escolástica, uma viúva muito rica, Escolástica Melchete da Fonseca. Ela acabou vendendo essas terras, né? E ela fez um pedido ao comprador das terras para que colocasse o nome da filha dela, de Matilde, né? Então o bairro chama Vila Matilde por isso, tá? Em homenagem à filha da antiga proprietária de terra desse local, Dona Escolástica, que tinha uma filha chamada Matilde. À direita, pessoal, fica o Hospital Santa Clara. Estamos na Radial Leste, nesse pedaço ela se chama Avenida Conde de Frontin. Logo mais à frente ela já vai mudar de nome. Radial Leste aí, pessoal, com fluxo diário aí de milhares de carros e automóveis, né? E de muitas linhas de ônibus. Assista o vídeo anterior, da onde eu saí da Moca e vim até a Vila Matilde, para vocês entenderem melhor o vídeo, tá? A nossa esquerda ali, ó, atrás daquele gradil, é a ferrovia. É a ferrovia da CPTM e a ferrovia também do metrô. Olha o metrô passando ali na esquerda, estão vendo? Entrando à direita, pessoal, vai para a Cidade Líder, vai para Vila Talarico. Vila Talarico existe. É lá para a direita, Cidade Líder, Vila Talarico. É aqui, pessoal. Já entramos em outra região agora, tá? Vila Matilde ficou no retrovisor. Estamos chegando na região da Guilhermina. É uma região aqui também famosa da Zona Leste, Vila Guilhermina. Olha o metrô na esquerda aí. A Vila Guilhermina é uma antiga terra do sítio Nhocuné. Surgiu em 1937, pessoal, tá bom? A ferrovia aí do lado é o metrô de São Paulo, tá bom? E também a ferrovia da CPTM, que corre paralela. A gente não consegue ver os trens da CPTM, mas está paralelo também. Essa é a estação Vila Guilhermina Esperança, da linha vermelha. E vamos que vamos, pessoal, voando baixinho aqui na Radial Leste. Lembra vocês, tá? Que a Radial Leste tem muito radar. Então, muita cautela, respeita as velocidades para você não virar freguês. Aqui a Radial Leste chama Avenida Antônio Estevão de Carvalho. Você conhece quem foi o Antônio Estevão de Carvalho? Pois é, eu vou dizer quem foi Antônio Estevão de Carvalho. Antônio Estevão de Carvalho, pessoal, nada mais, nada menos, é um banqueiro muito famoso na década de 40, tá? Na década de 30 e 40. Ele tinha um banco que se chamava A.E. Carvalho. E nesse banco ele investia muito em fundos imobiliários, empréstimos, financiamentos imobiliários. E aí, a avenida homenageia ele aqui nesse trecho, porque ele é o pai. Olha a foto dele aí, ó. Senhor Antônio Estevão de Carvalho é o pai desse bairro aqui, tá? Da região da Vila Guilhermina Esperança. Foi ele que loteou e projetou esse bairro. E também loteou e projetou outros bairros, pessoal, aqui na extensão da Radial Leste. Um desses bairros, e também uma das estações, é a Cidade Patriarca. Estamos chegando já no bairro Cidade Patriarca. E a Cidade Patriarca em si, ela não tinha uma estação de trem. E aí, ele muito gentilmente, em 1948, além de planejar o bairro, ele, com dinheiro próprio, construiu uma estação de trem aqui em 1948. E aí os trens começaram a parar, a trazer potenciais compradores para que pudessem investir na Zona Leste.
A cidade Patriarca, pessoal, é um dos bairros planejados da Zona Leste, tá bom? E aqui estamos aqui do lado da estação, inaugurada em 88. Não é a mesma estação que ele construiu em 48, tá? A antiga estação foi demolida. Essa é a moderna estação construída em 1988, né? Estação que se chama Patriarca Vila Ré. Então, ele foi um visionário. Infelizmente, ele veio a falecer num acidente de automóvel, tá? Ele estava pronto para inaugurar também a cidade Aê Carvalho, que é um bairro vizinho, né? Que fica ali para a direita. E ele, saindo da Vila Matilde, indo para Aê Carvalho, o carro dele capotou em 1949. Ele acabou falecendo. E aí, o banco Aê Carvalho, que era famoso em empréstimos imobiliários e financiamentos, ele veio a falir em 1962, depois de uma guerra de filhos, né, por herança. Então, de 49 a 62, o banco só foi caindo de qualidade. Era para ser uma espécie de jardins, tá? Essa região aqui do metrô Cidade Patriarca, Vila Matilde, era para ser um jardins da Zona Leste, um bairro de elite. Mas aí ele veio a falecer. Os terrenos imensos foram divididos em menores e os filhos foram, né, vendendo tudo. E indo em frente, pessoal, indo totalmente em frente, vai para o estado de Itaquerão, vai para Guaianás, Artur Alvim, Itaquera e também pega-se a avenida Jacu Pêssego. Nós vamos pegar aqui, ó, à direita para entrar na Vila Ré. Vamos entrar na Vila Ré agora. Vamos acessar aqui o viaduto Intigo Sul, na Vila Ré. E com muito cuidado, né, em acesso de viaduto, olha-se para a esquerda, olha-se para a direita. E estamos entrando, após esse viaduto, na Vila Ré. Larguei a Radial Leste e agora estou entrando no bairro da Vila Ré. Nome estranho, né? Esse bairro, pessoal, foi fundado por italianos. Italianos esses que mexiam com gado, tá? Tinham fazenda de gado. Chegaram aqui em 1912. E a família italiana que chegou aqui se chamava Família Ré. Ré em latim, pessoal, significa reis, tá? Então, chegou aqui em 1912 o senhor Giacomo Ré e o seu filho João Ré, que fundou o bairro Vila Ré. E aqui eles criaram gado, tá bom? E aí, pessoal, depois a Vila Ré passou por um processo de urbanização, né? A Zona Leste foi crescendo, o bairro do Belém não comportava mais ninguém. Aí veio aquela visão de negócio do senhor Aê Carvalho, né? Antônio Estevão de Carvalho. Em 1948 também ele planejou esse bairro. Era um banqueiro de visão, né? Líder no ramo de financiamento imobiliário, e aí ele também planejou a Vila Ré. Só que ele veio a falecer num acidente de automóvel em 49, e aí os filhos foram detonando com todo o patrimônio do pai. E esse bairro, ele foi sendo fatiado. Ele era para ser um bairro também, uma pegada de bairro nobre, foi sendo fatiado os lotes e foi se tornando um bairro de classe média, né? Estamos chegando aqui, pessoal, na rua Carlos Maria Steinberg. Logo abaixo, vamos atravessar o córrego Ticuatira, córrego muito famoso aqui na Zona Leste. E eu vou encerrar o vídeo com vocês na rua Juazeiro do Norte, que fica na região da Vila Ré. Eu ofereço esse vídeo ao Egberto Rodrigues. Egberto Rodrigues viveu na Vila Ré até os anos de 1999. O Egberto Rodrigues hoje mora no Ceará. Ele falou que nunca se acostumou de ter saído de São Paulo. Tem muita saudade de São Paulo e a Vila Ré era o seu lar doce lá. Então esse vídeo vai para você, Egberto Rodrigues. Olha aí a rua Igaraói, aqui na Vila Ré. E eu vou virar aqui para a esquerda. Estou acessando aqui a rua Juazeiro do Norte. E vou encerrar meu vídeo na rua Juazeiro do Norte, onde eu tenho compromisso. Então, bem-vindos à Vila Ré. Espero que tenham gostado desse vídeo curtinho. Egberto Rodrigues, desculpa se eu não passei na rua que você morou, mas aqui está um pedaço da Vila Ré.
uma região aí que tem a sede da fábrica de pães Panko, né? Pães, biscoitos e bolos da Panko, uma marca muito famosa aqui no Sudeste. Estamos aqui na rua Juazeiro do Norte. Eu vou fazer o contorno aqui nessa rotatória e vou estacionar onde eu tenho compromisso. Muito obrigado pela sua companhia e assistam o vídeo número 1, saindo da Moca até a Vila Matilde. Esse é o vídeo número 2, da Vila Matilde à Vila Ré. Sejam todos bem-vindos. Tchau, tchau. Canal Pés no Chão. Olá, tudo bem? Sou o Marcelo, do canal Pés no Chão. Se inscreve aí, ativa o sino de joinha, comente e recomende o canal Pés no Chão para você e toda a sua família. Respeitoso. Assistindo a TV, passa no celular ou no computador para dar joinha, comentar. E não deixa de compartilhar no Instagram, grupo de WhatsApp ou no Facebook. Grande São Paulo. Caminhos e histórias já esquecidas. Vem comigo!